Aê, é você, Megatron. Não é de tu votar. Receba essa canada sem pino. O Zé Elite, Zé Esquema, na maldade pro canseiro. De rolê com os amigos pra fazer o proibido. Mandar uma mensagem que hoje tem clandestino. Convoca tuas amigas que hoje tá sem destino. Hoje eu vou pra pista, hoje eu tô sem destino. Hoje eu vou pra pista, hoje eu tô sem destino. Contato é 779-9935-0005.